Olá meninas e meninos, tudo bem com vocês? Eu hoje trago-vos um vídeo assim curtinho com uma dica muito rápida e fácil. Vocês podem ter um bocado de dificuldade no início, mas eu acho que treinando vão chegar lá. É um penteado. Eu estou com ele neste momento, mas eu vou desfazê-lo e voltava a fazer para gravar o vídeo. E também porque eu vou sair a seguir, eu já tive com o penteado o dia todo. Vou-vos dar primeiro algumas dicas. Primeiro, treinem várias vezes o penteado, tenho a certeza que depois, com o tempo, vão chegar lá. Segunda, eu gosto de fazer este tipo de penteados no dia em que não lavo a cabeça, em que não lavo o cabelo. Ou seja, como eu lavo dia sim, dia não, eu gosto de fazer estes penteados quando ele já está no dia não. Ou seja, naquele dia que o cabelo não está mesmo muito, muito lavadinho. Porque não resulta muito bem, na minha opinião. Mas então eu vou começar a fazer o penteado e já vos mostro tudo. Ora bem, antes de fazer, tenho que desfazer, né? Eu espero que mostre tudo. A fazer é pentear bem o cabelo. Minha tanga teaser, eu gosto muito dela porque ajuda a que os cabelos não se partam e assim. O meu cabelo está oleoso, por isso prepare-se. Nem que ele esteja oleoso, olha bem, as pontas estão todas coisas, mas a raiz está um bocado estragadita. Mas para este tipo de penteados, eu acho que é bom. Temos que fazer uma risca ao meio. Podem utilizar um pente ou então a parte de cima do pente para delinear. Esta parte é mais fácil se tiverem alguém, mas como eu não tenho ninguém, eu vou fazer mesmo. Prontos. Está mais ou menos delineado. Agora vamos atar uma parte do cabelo. Esta trança está muito famosa e como eu gosto muito de fazer tranças, nada como fazer também. Eu vou ficar com o cabelo um bocado colado, mas é porque eu tenho pouco cabelo. Se vocês têm bastante, tenho a certeza que esta trança vai ficar a matar. Então, o que têm que fazer é selecionar uma mecha fininha e dividi-la em três. Três partes iguais. O que fazem é passar uma das partes por baixo da outra e a outra parte por baixo da outra. Fazem isto mais uma vez. Ignorem o facto de eu estar a olhar por cima. Então, uma por baixo da outra e outra por baixo da outra. Agora já começam a juntar. Ou seja, pegam numa mechinha de um lado, juntam com a mecha desse lado e passam por baixo. Pegam na mecha deste lado, numa mechinha deste lado de fora e juntam por baixo. E sempre assim. O lado que vão trançar, juntam sempre uma partezita de cabelo. Como o meu cabelo é fino, não tenho assim uma percepção tão grande, mas vou-vos mostrar. Como eu já estou a chegar à parte de trás, vou virar ao contrário. Vamos lá. A parte de trás é exatamente a mesma coisa. Vocês vão pegando numa mecha de um lado, juntam e cruzam. Uma mecha do outro, juntam e cruzam. Ora, uma mecha de um lado, para trás. Uma mecha do outro para trás. Estão a ver? Uma mecha de um lado, pega, cruza e vai. Não se esqueçam de cabelinho nenhum e os pés não estão a esquecer de nenhum. É claro que eu fiquei sem memória na máquina e agora estou a gravar com a outra máquina. Mas eu já fiz então uma parte, dá para ver, está aqui uma parte um bocado. Aqui embaixo é assim, como eu tenho cabelo curtinho,
Esta parte fica sempre um bocado estranha, mas eu depois no final vou até. É exatamente a mesma coisa, pegam numa mecha fininha, dividem em três partes iguais, assim. Nesta parte, virada assim. Uma, duas, três, e vão passar sempre por três. Ou mesmo com outro elástico, porque ele vai ser preso atrás, no meu caso. Vocês podem sempre, ao chegarem aqui a esta zona, ir fazendo para o lado, é sempre cruzar por trás. Prontos. Eu podia deixar assim, mas como vocês dão para perceber, ela já está um bocado enmaixada, mas está assim. Agora, como eu tinha dito, eu vou atá-las, porque